estamos aqui na quadra da Unidos de Vila Maria, na Zona Norte de São Paulo, onde aconteceu o velório de MC Kevin, de 23 anos. O corpo foi levado para o cemitério Parque dos Pinheiros, também na Zona Norte, região do Jaçanã, onde será velado por mais 2 horas numa cerimônia restrita e depois será enterrado aqui na capital paulista. Durante todo o velório, fãs, milhares de fãs estiveram presentes prestando a última homenagem. Houve muita aglomeração, mas esses fãs cantaram muito, cantaram os principais sucessos. A maioria, jovens, adolescentes, que agora sentem a falta, sentem a perda do ídolo. Porque segundo esses fãs, MC Kevin era uma referência, um menino que saiu da periferia, conseguiu realizar seus sonhos e era tido como um espelho para esses jovens. Durante o velório, a Deolane Bezerra, a esposa do MC Kevin, proferiu palavras duras contra um funkeiro amigo dele e, segundo ela, teria sido as más amizades que teriam ocasionado a morte desse funkeiro. Porque segundo o que se consta, segundo o que foi apurado pela polícia, MC Kevin estava com a esposa, teria descido até a orla com esse funkeiro. Vitor Fontinelli, o MC Kevin teria pago uma conta desse rapaz e ali na orla, na Barra da Tijuca, eles teriam conhecido uma modelo fitness, a Bianca, e os três teriam subido para uma suíte e mantido relações sexuais. Então, segundo a esposa do MC Kevin, teria sido então as más companhias as responsáveis pela morte prematura do cantor. O Brasil perde então um talento aos 23 anos, MC Kevin, enterrado aqui na capital paulista nessa terça. Rodrigo Garavini para o SBT News.